Bom dia, boa tarde, boa noite, qual é do bagulho, galera? Estamos de volta com mais um Café com Bagulho Talk Show. É, hoje. Título de hoje: venda seu peixe, venda sua especialidade. É que eu vou falar a verdade aqui. Lá, começo de 2016, já tinha feito 18 Ironman, já tava ficando cansado de Ironman. Eu falei, pô, o que que eu vou fazer, né? Como é que eu vou fazer agora? Aí eu já tinha essa ideia antes, né, da minha aposentadoria, de escrever um livro. Aí naquela época eu pensei, foi, pô, vou escrever um livro, vou virar o Next Tony Robbins, né? Aí foi, pô, fazer isso tem que estudar um pouquinho, né? Eu fui estudar, fui fazer esses cursos aí de life coach, fiz vários cursos de life coach aí, né? Pra aprender os bagulhos, né? Porque eu brinco que eu não gosto de estudar, mas eu estudo bastante, né? Eu só não gosto de estudar as paradas na casinha, gosto de estudar as paradas fora da casinha. Leio a Bíblia até hoje, aí. Leio a Bíblia até hoje, a outra Bíblia aqui também, ó, tô aprendendo. Entendeu? Então, aí eu falei, pô, aí vários cursos que eu fiz, tudo falava, pô, tu tem que vender tua especialidade, tem que vender teu peixe, tem que vender teu peixe, a tua especialidade. Aí que a crise começou a bater, né? Por quê? Porque eu falei, pô, a minha especialidade é a atitude, mano. E a minha atitude, muitas vezes, era vista de como louco. Aí eu falei, pô. Aí eu primeiro eu pensei, como que eu vou vender um negócio desse, né? Aí eu falei, outra, se eu for. Aí eu vou vender a parada de louco, quem que vai comprar, né, mano? Aí que, pô, aí que começou, né, aquele bagulho, né, batendo na crise. Aí, pô, o Tico Teco começou a se acertar aqui, né? Aí o Tico Teco falou, cara, tu é muito punk pra ser Tony Robbins, mano. Tu é muito punk pra ser Tony Robbins. Aí ele falou, cara, tu tem que fazer, vai fazer YouTube, né? Vai fazer YouTube. Aí o que que eu fiz? Criei dois canais no YouTube, né? Dois canais. Um, que é o Rock Tolly Television, que é o produto, né? O produto da minha atitude, vamos dizer assim. O produto da minha atitude. E, né? E esse aqui que é o back-end da parada, as paradas que eu tive que fazer para passar dos meus limites no Ironman, para passar dos meus limites no rock and roll, superar meus traumas, superar meus medos. Esse aqui é o back-end, é isso. Porque, pô, para vender peixe. Beleza, vai vender peixe, mas aí eu te pergunto aqui, como é que você vende atitude? Atitude, eu cheguei nessa conclusão, o Tico Teco chegou nessa conclusão, que atitude só tem como liderar como exemplo. É a única parada que tu pode fazer. É o único jeito de ensinar atitude é liderar pelo exemplo. Pancaster.